Bom, Brasil, meu Brasil brasileiro, o que que nós temos aqui? O Brasil está pegando fogo, hein? Quero falar as perguntas aqui, professor, rapidamente, porque o nosso tempo já está se esgotando. Apagão, o que que você me fala dessa questão do apagão aí que aconteceu recentemente? 10 dias de queda na Bolsa de Valores, né, do Brasil. O que que nós temos aí de interpretação do momento atual do Brasil? Mas, infelizmente, aqueles eleitos, né, de direita e etc., são um desastre. O roteiro que foi implementado aqui é o roteiro dos Estados Unidos e o roteiro de lá é também o daqui. Porque lá tem. Porque a pessoa que não quer ver nem ouvir, não adianta você mostrar. Você pode mostrar 300 evidências, ela vai negar. Mas para aqueles que têm um pouquinho de imparcialidade e discernimento. E o terceiro, Betete, é que, na verdade, a Terceira Guerra Mundial já começou tem mais de 4 décadas, através de uma guerra que nós chamamos Guerra de Quinta Geração, que é uma guerra híbrida, usando vários meios, assimétrica entre forças diferentes, né? Operando numa zona cinzenta, onde não tem fronteiras, onde não tem um momento para começar e acabar, né? Não tem um local específico para ocorrer. Ela ocorre no mundo informacional. Ela ocorre no controle de narrativas, ela ocorre dentro de um contexto de dominar o seu oponente e imobilizá-lo. Fazendo como isso? Através dos três pilares de uma sociedade: o aspecto psicossocial, você imobilizando o seu oponente nas bases que ele tem, seja nos seus fundamentos religiosos, seja nos seus fundamentos de família, seja nos seus fundamentos de patriotismo. Então, no aspecto psicossocial. No aspecto econômico, para que ele não tenha dinheiro para financiar a parte armada. Então, na parte econômica, como o Ocidente está sofrendo um ataque, seja ao pilar da economia americana, que é a sua moeda, o dólar, seja a inflação galopante, seja a dívida extrema, né? Os Estados Unidos vai chegar a US$ 1 trilhão de serviço da dívida, o que, obviamente, é impagável. E a Fitch, a empresa de rating de crédito, já rebaixou o crédito, inclusive, do governo americano, e agora vai rebaixar de vários bancos americanos. E o terceiro pilar que você ataca é o poder armado. E eu tenho mostrado no canal como, durante anos e anos, há uma sabotagem interna às forças armadas dos Estados Unidos. Por exemplo, caça F-35, eu já mostrei lá vários problemas, ele não pode voar perto de tempestades que tem o raio, um caça de última geração. Já mostrei problemas com o Gerald Ford, um porta-aviões. Já mostrei que a OTAN não tem munições. Enfim, esses três pilares foram atacados. Então, vejam, primeiro, né, colocado aqui para vocês, há uma transição. Dois, não existe transição sem conflito. Três, a guerra já começou faz tempo, através de meios não usuais há mais de 4 décadas. Então, tendo esse cenário em vista, você precisa se preparar para isso. Você precisa ter conhecimento, entender o jogo e tomar medidas prudenciais, como os países estão fazendo. O Japão começou a modernizar sua marinha já de alguns anos para cá e tem feito isso de uma maneira muito discreta, como convém a forças realmente prudentes. Os chineses têm o hábito de ocultar o seu poder, ocultar a sua capacidade. Para quê? Para que o seu inimigo seja surpreendido, não é? Essa questão de vaidade, de ficar mostrando suas armas, é coisa de mais do ocidental, coisa de Hollywood, né? No Oriente, eles fazem o inverso. Eles ocultam o seu poder para que possam surpreender no campo de batalha. O Japão investiu muito na sua marinha, uma marinha bastante eficiente, com uma boa tecnologia. Quando nós atravessamos então para o continente, a China continua investindo pesadamente em suas forças armadas. Agora, nesse momento, estão desenvolvendo mísseis hipersônicos, copiando em grande parte a tecnologia russa, mas os russos estão muito à frente em mísseis hipersônicos. Tá. Bom, Brasil, meu Brasil brasileiro, o que que nós temos aqui? O Brasil está pegando fogo, hein? Quero falar as perguntas aqui, professor, rapidamente, porque o nosso tempo já está se esgotando. Apagão, o que que você me fala dessa questão do apagão aí que aconteceu recentemente? 10 dias de queda na Bolsa de Valores, né, do Brasil. O que que nós temos aí de interpretação do momento atual do Brasil? O Brasil precisa ser visto sobre um prisma mais amplo, né? Onde essa questão da Eletrobras,
vai se encaixar. A questão da Petrobras, agora com o aumento da gasolina e do diesel, um aumento de diesel incrível, né? Que vai impactar no índice de inflação, porque os alimentos são transportados em caminhão que consome diesel, certo? Então, seja o apagão, seja essa questão da Eletrobras, todas essas questões estão vinculadas a um processo pelo qual o país está passando, que começou lá atrás, né? Eu falei de uma guerra de quinta geração que já está há anos, e isso tem impacto no Brasil, né? Nós temos um processo, digamos assim, um processo revolucionário, seja desde a questão das armas, seja desde a questão da criminalização, seja desde a questão da saúde, né? Que está aí colocado fortemente, você deve estar acompanhando a postura das autoridades de saúde em relação à pandemia, em relação ao catalisador anterior. Imagina o que elas vão fazer quando vier o BA6, se eles conseguirem introduzir do jeito que eles querem, né? Vai ser aquela coisa como sempre é, né? Mesmo que lá nos Estados Unidos isso já tenha sido bem revertido em parte, na Europa também. Aqui não muda a narrativa. Então, senhores e senhoras, amigos, nós estamos aí nos encaminhando para o final da live, eu queria dizer a vocês, vocês estão acompanhando os acontecimentos no Brasil, se vocês conhecem a agenda dos DGs, sabem o que vai acontecer, sabem que é irreversível, do ponto de vista irreversível, a tentativa de implantação, não estou dizendo que terá o sucesso final, mas a tentativa de implantação é irreversível. Eles não vão recuar, até porque não têm encontrado resistência nenhuma, tá certo? O Congresso brasileiro é uma vergonha, desculpe falar assim, né? Não estou generalizando a parlamentares bons, mas, infelizmente, aqueles eleitos, né, de direita e etc., são um desastre, né? Um desastre. Então, nós não temos parlamento, nós não temos povo na rua, porque está sendo pressionado a não fazer, né? As forças de segurança e armadas, o poder armado quieto, né? Da forma como você já sabe, as polícias aí quietas e sendo, inclusive, o braço da coação. Então, o cenário não é bacana, não é bonito, né? O que vem por aí, vocês sabem, é só pegar a agenda dos DGs, que está lá no canal, e seguir o roteiro. O roteiro é clássico. E o roteiro que foi implementado aqui é o roteiro dos Estados Unidos e o roteiro de lá é também o daqui. Porque lá tem prisões de todo mundo que esteve no Capitólio, tem lá, se vocês procurarem, e eu falo isso no canal, né? Lá a diferença é que os republicanos da Câmara, McCarthy, estão enfrentando realmente o sistema. Aqui nada, o nosso Congresso é um congresso de covardes, em grande maioria, né? Lá não. O McCartney e os republicanos abriram processos contra o FBI, abriram processos contra a CIA, né? inclusive ameaçando o diretor do FBI de processo contra ele, né? Então, lá eles estão confrontando. E os problemas da CIA, os problemas do FBI estão aparecendo em grande quantidade e sendo denunciados. Então, essa parte mais oculta, está sendo mostrada para aqueles que querem ver. Porque a pessoa que não quer ver nem ouvir, não adianta você mostrar. Você pode mostrar 300 evidências, ela vai negar. Mas para aqueles que têm um pouquinho de imparcialidade e discernimento, lá nos Estados Unidos, o Congresso tem feito sessões uma atrás da outra, mostrando o que está acontecendo no FBI, na CIA, o Hunter Biden, o laptop, todos os problemas estão sendo mostrados pelo Congresso americano, que nós aqui não temos. Nós não temos Congresso. Mesmo não... com CPIs, né, CPMI, CPIs importantes, né, que foram conquistadas aí e mudadas no decorrer aí do dia após dia, né, o que era da direita ou da oposição, depois o governo conseguiu manipular e trocar os integrantes. Matete, eu já falei aqui mais de uma vez, inclusive quando era o governo anterior, que uma coisa é você receber um diploma para exercer o poder, outra coisa é saber exercer o poder. Okay? E os congressistas, dito de direita, não sabem exercer suas prerrogativas,
não conhecem o poder, não sabem nada desse jogo, assim como foi o governo anterior. Né? O governo, porque vão processar, querer prender por causa de presente, por causa de cartão de vacinação. Você acha que ele vai ter o mesmo destino do ex-presidente e atual? Bolsonaro pode ter o mesmo destino do ex que assumiu e que o Trump talvez venha a ter lá. Por quê? Porque